These guys don't keep this. Biohazard container and secure it. Taking mags. You can't catch what I'm in. You can't catch what I'm in. Someone's over there. Exatamente, você não vai fazer nenhuma, pra caralho. Meu Deus. Meu Deus, tá se esquecendo por incêndio não? Pai, você tá lá com o VUC, ó, caralho. Já estou a ligar para ele. Foda-se, mano, e já estava a lagar, meu, vi as costas como. Já estou a ligar para ele. Aí, o gajo está do outro lado, mano. Onde é que tu estás? Oh shit. Behind you. Foda-se. He's on his drone, shoot him, he's on his drone. What's the door? What's the door? Just pull your shield out and block the door. Block the door. Block the door, they can't get in if you block the door. Top 4 eliminated all friendlies. Oh god, it's fair as to it. O português falhou a primeira granada, bro. Acertou na cadeira. E não morreu, devia ter morrido daquela merda, e não morreu. Aí era cagada, morri se eu tivesse morrido aquilo. Olha, ainda há bocado estivemos num jogo em que um gajo matou-se com a C4. Olha, pronto. Mas bem que aquele gajo ainda foi. É muita, agora não tem nada a ver. É muita coincidência, o gajo estava em primeiro a sair de um Black Ori e passou também. Não, mas tu viste como é que aquele gajo jogou? Tu viste que aquele gajo matou tudo e mais alguma coisa, não é? Pois. Este quase agora não tem nada a ver. Estou a ver. You need to locate the biohazard container. Well done. Biohazard container located. Vai só o jogo. Ah, já na parede. O avião já está tudo a descobrir. Ui. Até que alguém tem a marreta, não é? Caraca, peço os filmes de terror, os gajos a abrir e de repente a gritar. Oh. 5 seconds to go. Fuck, man, não sei como é que é, mas eu estou aqui no cu de Judas do avião. Eu não vi ninguém. Fez aqui, Lisboa. Essa merda, pois não, estava a mostrar como é que era, como é que se apontava. Que bem, tudo chill, foda-se, nem sei das bichas. Não, só acho que eles foram os seus próprios, mano. Ei, the fuck, man. Vi um gajo ali da esquerda que não consegue ninguém, mano. What the fuck? Sério? Black Card ali fazer mira. Oh, vai. Eles vêm todos já para fora. Ah, tá feito. Não sei, eu não consigo já com este. Eu não consigo já cantar o cap. Eu acho que é uma coisa. É uma coisa. Tu foste perder com um pico, Pecon. É pá, é foda. Right. Mas tem que ver se está quieto. Oh, o que é que eu te disse? Não sei como é que é, mas é a primeira vez que estou a ver Total da Fit, nem sabia que existia. É? Trazer o Pecon para ver essas coisas? Já estou aqui escondidinho. 10 seconds remaining. Já montou a tenda, já está tá tudo pronto ali. Op 4 has located a bomb.
What the hell? Enemy drone is moving into position for scan. Outro. O que é que se passa aqui? Estamos a levar a scan. Deploying heartbeat sensor. Está a mexer? Ainda nem o jogo. Pá, porquê que ainda estou ali duas plays para ser apanhado? Ok, Albi. Não deu o ponteiro. Gotcha, bitch. O gajo vira assim de fininho, o caralho. Mesmo a sério, mas gotcha, bitch. O Ray está praticamente furado e não consigo atravessá-la. O gajo está lá em cima. Aponta para o defuse. Só falta um gajo, não falta? Justamente. Faltam dois. Op 4, last operator standing. Onde é que caga teu tio? Ah, não precisas de eu. Ou seja, por isso. Eu estou a dar a carry, não sei como é que é. Mano, o gajo está cá em cima no telhado, meu. Só tem de descer. Deixa até que eu tenho de descer. Deixa eu ver se eu olhar para cima. Uau, isto foi mesmo ao calho, mas está-se bem. Graças, meu doutor. Que arma é essa? MP5? Sim. Nice, nice. Ah, mas tens que eu te vi contigo. Não, seja por isso. É já neste, round. Como é que sabias que ele estava ali? Não sabia. Não sabia mesmo. Então pega no Thatcher que temos o termite. Tinha de ser. Estava-se a ver. Depois, destruidores, depois ninguém. Tá, tá aí um bandido. Vou juntar a ponto de destruir o equipamento de toda a gente. Man, é pá, sério, eu quero tanto. Eu quero tanto. Eu quero tanto. Eu quero tanto. Porque ele não está aqui a fazer isto tudo, estás tu? Eles também me fizeram que a gente tem uma caveira, cuidado. Não está a bomba, ó, está lá em cima. Agora é só eu descobrir as escadas para subir. Ah, está aqui. Tu estás a vir atrás de mim ou é para subir? Ah, não, estava a ver. Foi de rápido. Tens de fazer como? Tens de começar a perder no caminho. Pera, deixa-me ligar. E a caraça, irmão. Mas qual é isso? Tu dizes isso ao pé da Cláudia, ela está a te matar aí que tu nem imaginas. Graças, quem é que está a esperar? Cover me! Descobriste isso aí. Vou ligar outra vez. Quem é que ele está?
Sou eu. Protege-me, Baconi. Tu protege-me, caralho. Pronto, obrigado, caralho. Ah, que é proteção. Jogas tão de Baconi, olha, sério. Tu foda-se. Pronto, vou, pronto. At me. I don't know for what. Estou até a salvar a vida, mano. Olha, protege-me a mim agora, ok? Protege-me, Baconi, protege-me. Vá, zona morta. É sempre a minha merda. É muito que é barrigo, mas eu literalmente não sei. Ah, o gajo, quer estar. Top 4 last operator standing. Mano, estás ao vato. Oh shit, o gajo está aqui. Acho que aí, foda-se, esse gajo apanhou. Não, Baconi, Baconi, olha para o defuse, Baconi. Primeiro vem-me procurar. Epá, é tão merda este gajo, é tão merda, eu não acredito. Epá, foda-se. Ganhamos, alto. És tão. Epá, sério. Este gajo. Ai, caralho. Eu disse exatamente o contrário, para apontares para o defuse para não te mostrares. Não, tu foste fazer exatamente o contrário. É pá, sério. Não dá. Como é que queres que eu tenha. É, como é que tu queres que eu tenha alguma sanidade mental com este gajo? Olha, vês, aquele já foi banido. Toxic behavior. Não demorou muito. Secure the bombs. A menina que tinha sumado. Sério? Sim. É de um truque qualquer, só para a gente ver que... Pode ser tipo o Pazlas na praça pública, toda a gente sim. É mesmo só naquela, para gozar os contatos todos. Yeah, olha o faggot, foi banido. Posso Electro que está mais para aqui, pá. Quem é que está a disparar, pá? Não vi eu, what the fuck? Foi a Twitch? Não vi que foi a Twitch? Não fui eu, foi eu. Não sei quem estava a salvar. Olha, vem, acho que veio uma montanha. Já o estou a ouvir. Já o estou a ouvir. E ela faz uma esquerda do cartas com o Shield, já. Yeah. Se é puto. Estás sempre do outro lado do mapa, já o estás a ouvir, basicamente. Por isso é que o Greg ainda gosta de chegar com ele. Gosta de saber que tu vais, já não sabe onde é que ele está. Dizer ao pessoal, estou aqui. Olha, os gajos estão aqui, já tive alguma merda, eu sabia. Já, yeah, eu fui, estão a mandar bombas. É, não, destruíram minhas cenas elétricas. Esta merda. Oh. Está aqui, caraças, tem aqui gajos. Patrão. Ouvi gajo aqui, nas piscadas, acho. Oxe, aí a fone, isso foi mesmo que a flash nas trompas. Que puta. Ah, fuck.
building! Friendly, last operation. Vai, cara, fizeste propósito, admito lá. Meu Deus. Oh, my neck. O gajo está ali literalmente morto, tipo, oh shit. Nice, nice. Mission successful. Ia, yeah, vai. Passámos todos a fio para o por amor de Deus, respira. Estou a respirar. Até o quarto estás no primeiro com a parada de pontos que eu dei de TK, perdi mais de 300 pontos. TK, não me lembro de ter dito nada disso. Bom, neste momento já estão a ouvir o Econi. Já te... Basta olhar para o chão outra vez. Sim, oh shit. Só banos. Só pega-te a ser banido. O Black Oni para além de fazer muito barulho a andar, ainda faz barulho a tocar mesmo. Ai que caraça, ganda lag. Stay close to me. Take cover, it's on. Take cover, it's on. Qual delas? Breach charges active. A really big fucking hole. Oh, oops. You get him. Hostile activity neutralize the threat. Same guy that's left. Oh, fish, this one, yeah. Hey, you're such a chunk of foda. E ao caralho, tu não digas nada, foda. Os gajos assustam-me com uma merda, mano. Desprei para o fim. É pá, foda-se, este Bacon é do caralho. Tá, viu o touchdown que não avisa nada, é pá. Claro, tu o tempo tiveste a olhar para ele, tinhas tempo de te sentir para dizer. Duvidas das minhas capacidades para dar carry. Foda-se, meu, isto dá para. Why not? Isso é muito, olha que eu... Porque é uma merda. Dá para começar a furar o chão, mano, mas isto dá para furar o chão daqui. Não. Não dá. Dá? Não dá. Ah, foda-se. É para o bebê, está calado, já estás a confundir o caralho. Lá, Connie, se eu ganhar isto, deves-me 50 stones. Olha, é tipo a sério, tira o laser, vais morrer agora. Wow. Four eliminated all friendlies. Gosto sim, oh, é agora. Assim. Tudo parte do plano. Fuse. O que é que ele faz? Aqueles petardos. Nice. You need to locate the biohazard container. Deve ser. Oh, já está aqui um faggot. Nicely done. E a caraças encontrei toda a gente, puto, já logo de início.
10 seconds before insertion. Oh shit, o gajo veio atrás de mim. Run! 5 seconds to insertion. Biohazard container located. Proceed to its location. Ainda agora que o jogo começou, já não quer fazer mal. Mano, um gajo com vida a 100 já sabe como é que é, quanto mais com 20% da vida. Graças, Black Ori, eu cheguei contigo aqui à festa, bro. Coloco uma granada nas fuças. Pronto, está vendadinho, vá. Está feito. Swapping mags. Segunda parte, meu. Foda-se, sério. Minha rica e fogo na arte. Olha essa agora, por causa. Só por uma homem saltar. Do tipo, fuck the world. tu saltaste, quando aterraste, man, isto tremeu tudo, se tens noção disso. We need to protect the biohazard container. Zona agora ganhou. Não, oh shit. Pá, espera aí, vocês têm shield. Coletinho, nice. Sempre bom para a festa. Tenho os drones todos. 10 seconds left. Bot wire set. 5 seconds left. Protect the biohazard container at all costs. Feed up and running. Police device. É, man, este gajo jogou aqui, meteu o shield e acampou. Favorito, dava à espera desta. Nice. Vai, Black Ornia, agora tu vês. Força, vá para fora, vá, corre aí, vá, essa parada. Escadas. Minha contribuição. Meteu o barrier para cima. Tinha que ser. Por isso é que isto está tudo outra vez, man. Estou aqui em cima, ao pé de mim. Eu acho que o pessoal está com um bolo, está a tentar descobrir onde é que está as escadas para subir. Mano,
O Laconi foi passear, voltou. Ah, já acabou. Estás a querer dizer que estás a querer que ele faz coisas diferentes contra alguém? Não, mas a gente tinha chamado do pau, a gente tinha chamado de ti. Mano, isto é nada. Não sei como é que é, mas há 30 minutos atrás disseste que agora é que era. Se o Beco vai animar a Sandy como morre, era o melhor campeão deste jogo. Ele nem precisava de jogar com uma equipa de 5, era só ele e meia contra 5 ou 10. Era ele contra os times. Então, mas já é ele contra os times, mas e é. Já é mesmo, se treina, pô. Matou toda a gente assim, ah, não tem mais ninguém para matar. Está os meus colegas. Ai, graças. É pá, sério, eu não te esperei só para um desfratar. Só para um outro é pá. Deus, uma merdazinha para o pano, foda-se. Stay clear of blast zone. Protect the biohazard container at all costs. Mano, estes gajos trancaram-nos aqui, literalmente. Já. Depois aparece um fuso, foi tudo com o caralho. Caralho, quem é que já fodeu esta merda aqui? Foda-se aí, caralho, os gajos aqui estão todos, man. Olha, vem aí um buit. Eia, yeah, mano, foda-se, não. 30 granadas. Paulo, está quase a aparecer um boot. Mano, apareceram para aí umas 30 granadas em cima de mim. O Econio está aí. Tá, pessoal. Olá, Paulo. É o objetivo. Matei um. O gajo está lá fora, né? Sniper, o caralho. Pronto. A gente ganhamos. Epá. A sério, perdemos por causa do Bacon. A gente. Epá, tu és bovante, merda. A gente a ganharmos porque estava tudo a dar rombo. E tu no jogo a seguir vais dar rombo também. Epá. Claro, não estava a dar rumo, estava noutra sala, isto não é rumo, né? Claro que não. Logo ali a passear, sim. Ah, este mapa é mesmo de. É tão merda deste gajo, este gajo. Ah, tu isto não é passear? Não, isto é tão. Não, senhor. É o caralho. Já não vou mais, tenho de bazar. Yeah, that's...